Fala galera, aqui é o Guetta, trazendo mais um vídeo aí de Simulador de Bandido 2, ou Thief Simulator 2. E, manos, no episódio passado a gente comprou essa garagem aqui, né, pra poder começar a roubar carros. Aqui a gente tem um espacinho muito massa aí, né, com elevador, uma vala, pra poder realizar aí o desmanche e tal, né, vender as peças, sabe como é. Mas não é só comprar a garagem que já dá pra roubar carro, a gente vai ter que upar uma habilidade aqui, mano. Que é essa daqui, ó. Roubo de carros nível 1. Roube carros antigos sem alarme. Use uma chave pick gun para abrir as portas. Garagem necessária. Já tenho a garagem. Falta só a habilidade. Tome. E aí a gente vai evoluindo ela aqui, né? Mas ainda não tenho nível pra isso. Enfim. Agora as coisas vão começar a melhorar, hein, mano. Esse negócio de ficar roubando só objetozinho e tal é muita migalha. Mas aí. Na própria habilidade estava escrito que tem que ter uma tal de uma pick gun. Então vamos procurar essa tal dessa pick gun aqui. Cadê? Achei. Chave pick gun de bloqueio de carro. Ô, beleza, hein, cara. Olha que maravilha. Tô quebrado, tô só com 1662 e não vou conseguir comprar ela agora. Mas tudo bem, sem problemas. Até porque antes da gente começar a roubar carros, eu vou ter que fazer um roubo aqui, cara. Que é do armazém 401. A gente vai roubar uma empilhadeira. Pra roubar a empilhadeira, eu acredito que não vai precisar dessa tal dessa pick gun, né, mano? A empilhadeira é aberta, pô. Aquilo ali é pra abrir carro. Mas antes eu preciso roubar o plano do armazém, que tá no bolso de um cara, lá na Madison Street, né? Pra isso eu vou ter que fazer uma batida de carteira, então deixa eu treinar aqui como é que faz. Ah, tem que manter a mãozinha na parte verde. Bota fé, deu falha, pera aí. Ah, bom, é que a carteira tem que carregar primeiro do que a exclamação. Aí, sucesso! Aprendi, só vou mais uma aqui pra poder pegar a manha. Beleza, tudo certo. É, o que eu preciso fazer agora então é só ir pra Madison Street e encontrar esse tal desse cara do cabelo rosa. Bom, e basicamente eu tenho que encontrar esse cara do cabelo rosa andando por aí, né? Não tem dica de local que ele pode estar, não tem dica de nada. É só um cara de cabelo rosa andando na Madison Street. Putz, mas pior que de noite é meio complicado, né? Eu vou dormir aqui então pra ficar de dia. Daí a gente procura esse cara melhor, né, velho? Pera aí. Dormir até as 10 da manhã aí, tá bom. Pode crer então. Vai, parece que as ruas estão vazias nesse horário, mano. Será que eu vou encontrar realmente esse cara às 10 horas da manhã? Opa, duas pessoas saindo de casa aqui. É, ninguém de cabelo rosa. Ó, aqui tem pessoas caminhando, ó. Uma mulher, um homem... Um homem de cabelo rosa. Ah, achei. Tem até um diamante grandão nele. Pode crer. Vamos roubar esse cara então. Chegar de fininho aqui como quem não quer nada. Beleza. E olha só. Ai, caramba. Vai. Ai, volta a mãozinha. Não. Ai, corre. Deu ruim. Não deu pra pegar de primeira. Mas vamos de segunda então. Aí. Agora vai, hein? Foi. Porra, aí o cara me liga bem no meio da rua aqui. Eu tenho que atender e não posso andar. Ah, não. Posso andar depois que atendi. Beleza. Guiding you through this disaster makes me feel alive. You're probably thrilled as well. Break into 107 and find the cabinet. Open the cabinet, take the map. What else can I explain to you? How to walk? Get to work so we can enjoy life a little longer. Pode crer, então. Agora, tudo que eu preciso fazer é invadir o 107, né? Que, na verdade, eu roubei a chave de um armazém e, tipo, de um armário, né? E nesse armário que tá o plano, velho. Então, tudo que eu preciso fazer agora é roubar o 107, mano. Onde é que tá o 107, hein? Tá, o 106 é aqui e o 107 é do lado, beleza. Top. Deixa eu ver. Eu ainda não conheço nada sobre essa casa, mas já vi que tem uma pessoa lá dentro, né, mano? Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou colocar a câmera pra gente poder descobrir a rotina desses moradores, né, mano? Vamos lá. Nossa. Droga. É, então, né? Tinha uma câmera na entrada da casa e eu nem vi. Beleza, fera. Agora a polícia tá atrás de mim. Vou ter que dar uma mini fuga aqui, mano. Rapidinho. Tentar despistar esses doidão aí, velho. Opa, deu bom, despistei. Agora eu vou correr pra casa. Da hora. Bora dar uma dormida em casa mesmo? Até porque eu tô procurado lá na cidade, né, mano? E não é bom ficar voltando assim que eu acabei de fugir. Então, deixa eu dormir aqui até as 11 de amanhã. Dormi 23 horas aí, mano. Que sono bom, hein? Pode crer. E saca só, aqui eu tenho um simbolozinho de procurado, cara, na Madison Street. Porque eu cometi alguns crimes lá e tem alguns cartazes meus na parada de ônibus, tá ligado? Olha só, essa daqui mesmo tem um. Então deixa eu aproveitar pra tirar logo ele aqui, velho, pra ver se sai aí, ó. Olha só, minha foto aí, ó. Procurado, 5 mil de recompensa. Eita caramba.
Tem mais um. Deixa eu procurar esse mais um aí, né, velho? Onde será que tem outra parada de ônibus por aqui? Ó, tem outra bem aqui. Mas essa aqui não tá com cartaz, não. Tem mais uma ali na frente. Deixa eu ver se essa daqui tem cartaz. Também não. É, aqui pra lá não tem mais nada, não. Tem essa parada de ônibus aqui. Opa, achei. Encontrei o cartaz. Vamos tirar. Beleza. Agora eu não sou mais reconhecido facilmente. Tá, e agora vamos voltar lá no 107 pra poder pegar a câmera que eu deixei, né, mano? Oxe, você acabou de reabastecer o carro por 70 contos. Beleza, fera. E eu nem fui no posto, mas ok. E olha só, bem ali tá a câmera, né? A safadinha que me pegou. Deixa eu marcar ela aqui, mano. Beleza, olha só. Ela nem fica olhando o tempo todo pra cá, tá ligado? Ela fica olhando mais pra lá. Será que foi ela mesmo que me pegou, mano? Ou tem outra por aqui? Ah, não, foi ela mesmo, veja só. Agora ela virou pra cá. Eu posso desativar ela com o drone, certo? Mas eu acho que não vai ser necessário fazer isso agora, não, mano. Eu vou só esperar ela olhar pra lá. Daí eu vou lá e pego minha câmera, né? Minha câmera já terminou de gravar tudo já? Rotina do pessoal? É. Terminou sim. E olha só. Eu tenho aqui a informação da rotina do dia inteiro dessa família, né? Deixa eu ver qual que é o melhor horário pra roubar. Vamos ver. Nessa casa tem 3 inquilinos, né, mano? O homem, a mulher... e o cachorro. Rapaz, esse povo não gosta muito de sair de casa, não. Dá só uma olhada. O homem mesmo, ele passa o dia todo em casa. Praticamente o dia todo dormindo aí, né? Ele acorda 11 horas. E a mulher, ela só sai pra passear com o cachorro das 8 às 9. O cachorro nem dorme. O bicho é cabuloso. Ou então, pelo menos, não tem especificado aqui que ele dorme, né? Mas, enfim. O cachorro também tem sono leve. Não dá pra considerar. Então, o melhor horário pra invadir essa casa vai ser realmente aí... das 8 até as 10 aí, né? Das 8 às 9. Tem que ter uma horinha pra gente poder fugir. Deixa eu ver que horas são agora. 1 da tarde. É. Bora fazer o seguinte, então. Eu vou dormir aqui. Oxi, tá putinha por quê, mãe? Oxi. O horário bom de entrar é às 8, né? Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou dormir até às 6. Porque antes de entrar, eu preciso desativar todas as câmeras dessa casa, tá ligado? É, eu não quero arriscar ser visto pela câmera, mano. Então bora tentar parar o carro aqui, sei lá, numa boa posição. Talvez aqui atrás. Tá bom. E bora subir o drone. Deixa eu chegar mais perto aqui pra ficar melhor pra gente. Beleza. E olha só. Tem uma câmera aqui. Deixa eu marcar ela primeiro. Vamos marcar primeiro as câmeras. Depois a gente vem desativando, né? A gente tá com tempo. Aquela câmera ali. Essa câmera aqui. Eita, tamo perdendo o sinal. Não, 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 não. Cai. Droga. Desgrama do drone caiu dentro da casa, velho. E o pior. Caiu perto do cachorro ali, né? Pelo visto. Calma aí. Ah, droga. Não consigo pular aqui. Mas ok. Acho que dá pra passar, né? Sem ser visto pela câmera, pelo cantinho aqui. Beleza, o cachorro tá lá dentro, não tá fora. Então dá pra pular aqui pra pegar o drone. Mano, cadê o meu drone, velho? Cara, não é possível. Será que ele caiu do lado de fora? Pera aí. Deixa eu abrir essa porta aqui pra eu sair, né? Que agora tô preso. Ai, caramba, acabou a ferramenta. Ó, o desastre. Vamos lá, compra rápida. Gásoa. Comprar logo duas aqui, mano. Porque essas gásoas tá sempre quebrando, né? Ah, droga, não é a gásoa. Ferramenta básica de arrombamento. Ai, caramba. Aí. Abrimos. Vamos abrir lentamente aqui, né? Tá, eu entrei lá dentro de trouxa, né? Porque meu drone tá bem aqui fora. Onde é que tá meu drone aqui? Bem na visão da câmera. Vou esperar a câmera ir pro outro lado. Bora, câmera. Eu não tenho o dia todo. É isso aí. Peguei o drone. Agora eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pular já. E vou ficar bem aqui nessa posição. Eu acho que ninguém vai vir nesse lugar, velho. Já tá dando 9 horas aí. Eu vou lançar o drone, que eu vou desativar essas câmeras aqui pra gente começar o roubo. Beleza, desativei essa câmera. Agora essa daqui. Ah bom, eu só consigo desativar uma. Tá bom, né? Desativa uma da entrada aí, principal. Deixa eu desativar esse drone agora. Beleza. Uai, mano, e a Cláudia? Pô, velho. Ela não saiu com o cachorro, não. Ai, que bicha vacilona. Ah, pois pronto, ela resolveu dormir um pouco mais dessa vez. Qualidade, mano, calma aí. Então deixa eu fazer o seguinte, eu vou me embora. O maluco tá... ouviu alguma coisa. Eu vou dormir aqui e mudança de planos. Eu vou acordar às 3 da manhã, que é a hora que tá todo mundo dormindo mesmo. Só vou ter trabalho com cachorro, né? Beleza, fechou. Deixar o carro um pouco mais próximo aqui. Tá top. E aqui é o seguinte, vou subir o drone. Mas eu vou desativar a câmera traseira ao invés de desativar a frontal. Fechou. E bora entrar pela porta que a gente já arrombou, né? Eu acho que é bom eu jogar uma comida pro cachorro pra eu poder passar, mano. Ativar o modo de planejamento aqui pra ver pra onde ele vai. Bom, às 4 da manhã o cachorro vai lá pra fora, é isso?
Ou ele vai pra cozinha? Pera aí, deixa eu olhar melhor isso daí, velho. Eita, poxa. Tô aqui não, cachorro. Tô aqui não, cachorro. Cachorro! Pega! É, acho que ele não... Viu, ele viu, ele viu. Top. Ah, quer saber? Vambora. Deixar essa porta aberta mesmo, dá nada. Deixa eu arrombar essa aqui rapidinho, velho. Beleza, tamo dentro. Caraca, tem um sistema aqui, hein. Tá, vamos lá pra cima então. Aproveitar que o cachorro tá concentrado ali, o pessoal tá dormindo. Ô, oh, beleza, hein. Olha só que coisa. O negócio fica dentro do quarto que o pessoal tá dormindo, mano. Será que eu consigo entrar com eles dormindo? Pelo menos a porta tá aberta, né? Eu acho que dá, mano. Só que tem que ser muito na surdina aqui, tá ligado? Mano, que gela, velho. Beleza, vamos abrir lentamente a porta, certo? Pegar o negócio. Fechar a porta. Ô, velho, tu vai me ligar aqui? Time for some real action. This time, everything important will be marked for you. Vamos embora, vamos embora. Plan. Next heist might not be that easy. Make sure you're ready. I'll call once you're there. Pode crer. E, mano, o cachorro tá voltando aqui pra dentro. Opa, dinheiro. E eu acho que eu não tenho mais uma comida, né, pra dar pra ele. Então eu vou ter que comprar uma comida rapidão aqui, na loja rápida, né. Ainda bem que tem isso aqui. Comida de cachorro, beleza. Comprei essa comida aqui pra gente poder jogar e sair de fininho, velho. Mas antes, pera aí, eu acho que eu tô com tempo, né? Olha só, eu tenho até as 9 aí, 10 horas pra poder fazer o limpa nessa casa. Deixa eu procurar alguma coisa pra roubar aqui, né? Pra gente não sair de mãos vazias, ó. Um PlayStation, o que mais? Fone de ouvido. Vou abrir lentamente aqui que o pessoal tá dormindo. Mais fone de ouvido, pendrive. Oh, dois controles aí do PlayStation, top. A TV que eu não sei se vai dar pra me levar, né, mano? Se bem que dá pra sair pelos fundos ali numa boa, né? Deixa eu abrir aqui esses armários lentamente. Um scanner. Top. Carteira. Dinheiro. Caraca, eu abri a gaveta um pouco rápido. Eles desconfiaram um pouco, mas tá tudo bem. Pegar essas coisinhas besta aqui. Eu acho que tá bom, né? Deu pra fazer uma limpa aqui em cima. Não, pera aí. Tem um faqueiro aqui também, né, velho? Um micro-ondas. Essa panela aqui também tá na missão. Tá, por último essa torradeira, beleza? Já tô cheio, vamos embora. E eu vou fazer o seguinte, mano, eu vou levar a TV também. Que eu não tô vacilando na missão, né? Ó lá, vou jogar a comida pro cachorro. O cachorro vai pegar a comida. Eu vou pegar a TV. E vamos embora, meu parceiro. Ó lá, o cachorro já tá entretido ali. Solta a TVzinha, abre a porta lentamente, pega a TVzinha, deixa aberto mesmo, tô nem aí. Eles vão perceber que foram roubados, né? Afinal de contas, a TV sumiu, sumiram várias coisas. Agora é só botar a TV no carro e vazar daqui, meu brother. Horáriozinho bom, 7 da manhã, ninguém tá aqui. Fechou. Já vamos aqui, ó. Aonde? Do outro lado da rua pra poder vender as paradas, mano. Que o bagulho é doido. Ai, ai, essa é boa. E aí, deixa eu ver, vou vender tudo que não tá na black market aqui, né? Fonezinho de ouvido, decoração de madeira, mais fone de ouvido. Só barateza, hein? Ô, micro-ondas, 350, ótimo. O scanner 75, torradeira 40, a super televisão por 400, vaso 25 e USB, pendrivezinho aí, ó, 150. Cara, o pendrivezinho é top, que ele vale bastante e não pesa nada, né, velho? É muito bom roubar pendrive. Tá, e o restante das coisas... Vamos tentar vender lá na Black Market, lá em casa. Vamos dar o fora daqui, cara. Deixar a tampa aberta. Não vai dar nada, não. Não vou parar só pra fechar ela, né, mano? É bom que esconde a placa aí, ó. Nossa senhora, quase que eu atropelei o véio. Já guardar esses trem aqui. Cadê? Será que deu venda aqui no Black Bay? Deu venda, olha aqui. Milão. É. E no mais é só isso. Tamo com 3.500, ainda não dá pra comprar o kit de arrombar carro, mas enfim. Eu já tô com um plano de roubo aí, né? Vamos lá, partiu. Vamos roubar esse sal desse armazém aí. Iniciar o assalto. Que eu só quero ver quanto é que eu vou lucrar nessa empilhadeira aí. Deixa eu atender o telefone. All right, I hope you're mentally and physically ready. You have to find the key to the forklift. It's probably in a safe somewhere. Grab it, maybe disable the cameras to make life easier and drive the forklift out of here. Pode crer então. Então a gente tá num lugar aqui, cara. Que olha só. Tem quatro pessoas, uma delas está fora de casa. Tem um no corredor de dentro, no portão da frente. E outro num tal de cubículo 1. Beleza. Deixa eu ativar o modo planejamento aqui pra saber pra onde é que vai o pessoal. Meu Deus, o cara já tá vindo logo pra onde? Pra cá. Pra frente, mano. É, eu não sei se eu vim no melhor horário, não. Ai, meu Deus. Aí deu ruim. Deixa eu ver o que eu tenho pra comprar aqui no Kick Buy. Não tem nada pra distrair ele, não? Será?
Joga uma comida de cachorro nele, tá ligado? Sacanagem. Ah, mano, tipo assim, ele tá olhando pra lá, né? Eu acho que. Opa! É, ele não fica olhando pra lá o tempo todo, não. Mas aí. Ai, meu Deus. O cara resolve vir pra cá justo agora. Top. Tá indo pro próximo ponto dele ali. Vamos passando por aqui. Ah, mano. Ah, não, mano. Por que que esses caras ficam saindo, velho? Que diacho de ronda é essa que esses caras ficam fazendo? Toda hora ele sai aqui fora na frente, mano. Passar minha câmera pra lá, ó. Que tem várias coisas aqui, várias dicas, né? Escada para o telhado, uma câmera fora na parte de trás, uma câmera apontada para a porta da frente. Desabilite as câmeras destruindo o computador do guarda. Ótimo, essa dica é boa. A chave da empilhadeira está em um cofre. Drone SkyEye no repositório da caixa. Laptop quebrado no container, micro-ondas no container. Enfim, onde é que tá esse container mesmo, né? Eu não sei. Vamos rodear aqui, cara, pra gente poder ver se encontra, né? Ó, eu acho que eu achei uma entrada aqui, mano. Vamos direto lá pra dentro, então? Pera aí, pra onde é que esse cara tá indo? Pra onde é que esse cara tá indo? Pra lugar nenhum, tá só passeando. Deixa eu arrombar essa porta aqui agora. Beleza. Não, ele vai passar aqui, velho. Deixa eu entrar logo aqui pra dentro. Top. Fechar essa porta. É, às 13 horas vai ter um cara aqui, mas por enquanto não tem ninguém. Deixa eu ver o que que tem dentro dessa sala. Pô, nem pra ter o computador do chefe aqui. Só tinha um celular velho. Medidor a laser. Legal. Dinheiro. Um receptor. Roubei mesmo. Vou fechar aqui pra ninguém desconfiar. Ó, aqui tem um telefone. Deixa eu ver o que dá pra fazer. Deu pra roubar. Beleza. Opa, tem um cara andando por aqui. Beleza, passou. Vamos indo então. Tá, e vamos em onde tá esse símbolozinho de dinheiro, né? Que é provavelmente as coisas valiosas que tem pra roubar aí, ó. Aqui de cara a gente já tem o quê? Um amplificador, né? Uma caixa de som também que dá pra levar. Meu Deus, a mochila tá ficando cheia. Daqui a pouco eu vou ter que soltar algumas coisas. O que mais que temos aqui? Dinheiro. Dinheiro não pesa, então eu pego mesmo. Dentro dessa sala, o que temos? Só porcaria, né, velho? Só coisa besta. Multímetro. É leve, então eu levo. Pera aí, que dentro dessa salinha tem o quê? Tem um armário. Deixa eu entrar aqui. Fechar a porta. E vamos arrombar isso aqui, né? Tem que ser rápido, cara, porque nessa sala não tem paredes, né? As paredes dela é tudo oca, mano. Sei lá, só uns vidros aí. Nem sei o que é isso. Dois walkie-talkie. Ótimo. Agora ninguém se comunica mais aqui. Chaleira elétrica. Tá, dentro dessa sala aqui não tem mais nada. Vamos então pra cá. Oxe, que negócio doido é esse aqui, mano? Uma máquina de chicletes, peguei. Droga, fiquei pesado, mano. Calma aí. Deixa eu soltar algumas coisas aqui. Esse subwoofer mesmo. Isso aqui não deve valer muita grana. Pesa 5 kg, pô. Qual foi? Tá, vamos entrar nessa salinha. Espero que não venha ninguém pra cá. Será que eu consigo um modo planejamento aqui pra saber se vem alguém pra cá? É, não vem ninguém não. Beleza. Laptop monobloco. Top. Olha o cofre aqui, ó. Bora abrir. Beleza, o primeiro número já foi. Vamos pro segundo. Segundo número também já foi. Vamos pro terceiro. Foi. Beleza. Cadê a chave da empilhadeira? Achei. Maravilha. E dinheiro também, né? Só o ouro. Ó, e começou a chover. Deixa eu ver. Só que tem mais coisa pra roubar. Eita, caramba. Tem dois caras aqui, mano. Deixa eu ver pra onde é que eles vão. Esse aqui vai pra lá às 15 horas, né? Daqui a pouco. E esse aqui também. Então vamos esperar dar 15 horas, né? Que é agora. Vai, meu filho. Vai embora. Não, na verdade. É, na verdade eles vão ficar ali às 15 horas. E esse outro, deixa eu ver. Esse outro tá indo pra cá. Tá, eu acho que dá pra mim sair aqui, mano. Dá pra mim sair, só não dá pra mim passar ali, né? Deixa eu ver se não dá mesmo. Pior que tá, velho. Ai, meu Deus, se mexe não, maluco. Fica aí. Eu vou vir aqui pra cima. Parece que ninguém olha essa parte agora. Que eu vou pegar esse item valioso aqui. Moleque, o drone. Aí sim. Continuar subindo aqui. Será que dá pra passar por aqui pra ir pra algum lugar importante? Aqui é meio que um depósito, né, mano? É, pode ser que tenha alguma coisa de valor aqui. Ou não, né? Olha só. Que beleza, disco rígido aí. Esse roteador nem vou levar, vale só 50 conto. Bateria de carro. Oxe, levinha. Ah, que bateria leve, tá bugado. Bateria de carro pesando 100 gramas, aí tá bom demais. E como? Tô só rateiro aqui, ó, andando por cima das prateleiras. É que se eu cair daqui eu morro? Acho que não. Eita, caramba. É, eu não morro, mas eu faço barulho e o cara vem verificar, né? Até que foi uma boa ele ter saído dali. Que aí eu posso tentar descer, velho. Isso se eu achar uma escada aqui desse lado de cá, né? É, não encontrei a escada, não. Ah, encontrei aqui. Beleza, tá bom.
Vamos passar então. Acho que. Calma aí, esse cara vai pra lá 17 horas. Vamos esperar ele ir. Lá está indo ele. Enquanto isso, o outro tá vindo pra dentro dessa sala aqui. Deixa eu já passar aqui antes que ele me veja. Beleza, a barra ficou limpa pra gente passar aqui então. Tem mais um item valioso aqui. Aqui tem que arrombar com esse arrombador automático. Esse arrombador automático é top demais, mano. Aí. Um micro-ondas. Maravilha. É, só que agora eu fiquei pesado, né? Será que eu consigo correr? Eu acho que não, velho. Quando a mochila tá vermelha, não dá pra correr, não. Então eu vou fazer o seguinte: vou jogar fora esse fone de ouvido aqui de 25. Só pra dar uma aliviada. Na verdade, eu vou ter que jogar fora mais alguma coisa. Ah, esse receptor de 3 kg aqui, mano. Na moral, vale só 150, né? A gente nem sei mais quanto que era. Eu vi o número, mas esqueci. Tá, enfim. Agora eu preciso roubar a empilhadeira, velho. Como que eu chego até ela, né? Ela tá aqui fora. Get away from me. Eita caramba. Os caras começaram a perceber ali que tem alguma coisa faltando, né? Mas enfim. Deixa eu pular a janela aqui. Nossa, pulei na hora certa, hein, velho? Bem na hora que o cara tá vindo. E eu acho bom eu desativar a câmera, né, velho? Vamos lá. Câmerazinha desativada, fechou? Esse maluco aí. Será que ele vai sair aqui fora, mano? Você tá muito suspeito ali, velho. Tá todo mundo muito suspeito, na verdade. Todo mundo suspeitando de alguma coisa, né? Bom, eu acho que dá pra ir. Não sei se eu vou fazer barulho ligando a empilhadeira com esse cara aqui, né? Provavelmente eu vou. Que horas que ele sai daqui? Acho que no próximo horário aí, às 19. Tá, e eu preciso saber pra onde é que eu vou fugir, né, velho, também. Talvez seja pra cá. É, a saída tá ali. Então, só esperar esse cara sair fora daqui. Beleza. Tá saindo, tá indo embora. Que vacilo, hein, velho. Foi só um gato, cara, que tava andando aí. Pronto. Vambora, mano. Ai, caramba. É, não tinha como a polícia não ser chamada depois de ligar a empilhadeira, né? Fez bastante barulho. Então, vamos fugir. Ai, que droga. É, faltou só a empilhadeira ser um pouquinho mais potente, né, velho? Carai, mano. Tudo do zero, velho. É, a situação tá um tanto quanto complicada aqui. O pessoal chamou a polícia, mas eu tô escondido. É, vai dar certo dessa vez. Maravilha, a polícia foi embora. Vamos continuar nosso roubo. Tem um papel aqui, ó. Olá, chefe, você é um merda. Eu te odeio mais do que odeio minha esposa. Eita, poxa. Você espera que façamos tudo pagando o salário mínimo. Vira a gente, seu idiota. Adeus. Ô, louco, o funcionário ficou puto aí. Se demitiu. Oh, nem sabia que tinha essas gavetas aqui. Achei coisa boa. Pois pronto. Pega logo o que importa aqui, né, velho? Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Chave da empilhadeira. Tá, e agora? Pera aí que esse cara vai sair daqui, né, velho? Deixa eu voltar pra dentro da minha salinha. Estão os três nessa região aqui, ó. Eu acho que esse é o momento, velho, pra eu dar a volta e ir lá pelo outro lado. Dá até pra correr aqui, ó. Sair por essa porta aqui. Beleza. Deixar ela trancada. Mano, acho que eu nem vou desligar a câmera não, tá ligado? Só vai. Vai na fé. Ninguém nem ouviu, mano, eu ligando. Maravilha. Valeu, falou. Foi um roubo top. Segunda tentativa, mas ok, né? Acontece. Vamos atender aqui. $30,000? I expect three times that next time. Also, I tracked one guy's deliveries and he ordered a very nice bracelet. He keeps it in a safe in 111. Steal it, cut it up and send it via BlackPay. Business as usual. Pode crer, né, cara? Aí finalizamos o roubo, mas cadê a empilhadeira? Será que ela já foi entregue? Eu imaginei que ela ia aparecer aqui na garagem pra gente desmanchar ela, mas não. Já pulou pra próxima missão. Eu acho que deu algum probleminha na chamada aí, né, cara? Do maluco que foi me parabenizar pelo roubo da empilhadeira. Mas aí, deixa eu ver aqui se não tá no Black Bay. Não. Mas conseguimos completar aqui uma venda. Vamos mandar. Vou guardar as coisas aqui que eu ainda não vendi. Bora lá na cidade vender o restante. Ih, caramba, desbloqueei um novo local aqui, mano. Será que tem lugar de vender coisa lá também? Tem sim. Olha aí que beleza. E é no posto de gasolina aqui, velho. Oh, brother. Vamos vender aqui micro-ondas, 350. Amplificador de áudio, 200.
Esse treco velho que eu peguei pesado, 75. E os walkie-talkie aqui, ó, 150 cada um, maravilha. Vou voltar pra casa agora aqui, esconderijo. É, e eu realmente fiquei confuso com esse negócio da empilhadeira. E fui pesquisar aqui, tá ligado? Vídeo de outras pessoas que roubaram a empilhadeira. Pra saber o que acontece. Realmente é só isso que acontece mesmo. A empilhadeira é pro cara que me ligou, não é pra mim. Eu não ganho nada por isso, né? O meu lucro foi o que eu consegui mesmo, pegando as paradinhas, né, mano? E olha só, tamo com 5 mil, né? Vocês já sabem o que eu vou comprar, né? Mas isso eu vou fazer no próximo episódio aí de Thief Simulator. Esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter deixado o seu like. Se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo. E é nóis, tamo junto. Valeu, falou e fui. Vejo você no próximo vídeo.